Estou agora no Bar do Nelson, aqui na rua Canuto Duval, no complexo de bares, no complexo de restaurantes da Rainha da Noite de São Paulo, Lilian Gonçalves, ao lado de Roberto Leal. Epa. Que bom te rever. Estou muito feliz porque rever você é sempre uma esperança muito grande. Porque você, eu faço sempre questão de dizer isso, você é que preparou a minha volta para o Brasil. Quando você esteve em Portugal, aquela programação que você fez, homenagem a Portugal, tão bem dimensionada. E através disso, aí você verificou muitas coisas. E a partir daí, a gente tornou-se cada vez mais presente e agora é um pé aqui e um pé lá. Você vai e volta. Vou e volto. Que bom. Tomara que ele sempre mais venha do que vá. É verdade. Nós estamos fazendo uma turnê muito bonita. Estamos completando 40 anos de carreira e estamos fazendo 40 shows nos principais países onde há imigrações, tanto portuguesas como brasileiras. Enfim, os países de expressão portuguesa. E é maravilhoso porque a gente está sempre aprendendo com essa gente toda. Ora, daqui a pouco vocês vão ver o Roberto Leal cantando samba. Aliás, todo mundo está curioso para ver. E eu tenho alguns momentos do Roberto Leal cantando samba. Mas por que é que eu marquei este meu encontro com você aqui, Roberto Leal? Porque a nossa Lilian Gonçalves, que é uma preservadora da memória artística brasileira, estampando fotos, perpetuando momentos por todas as suas casas, ela vai fazer uma homenagem a você. Aí está ela, Lilian. Lilian Gonçalves, vocês são velhos amigos, não é? Nossa! Vocês são velhos amigos? Olha, Amauri, eu tenho um grande respeito por esse artista, um carinho incomensurável. É uma alma evoluída, uma pessoa incrível, o meio artístico todo apaixonado por ele, logicamente que eu também, né? Você precisa vir mais aqui no nosso complexo, Lilian. Com certeza, ele sempre foi e sempre será meu convidado de honra para estar aqui. Maravilhoso, o que a gente acaba de ouvir, primeiro estou surpreendido, mas não estou totalmente surpreso, porque quem conhece a Lilian, ela nunca vai pela metade em tudo que ela faz. Então, é não faz. Todos nós sabemos que ela é uma grande guerreira, mas é acima de tudo um grande ser humano. Porque não é fácil para uma mulher virar a Rainha da Noite de São Paulo, onde tantos homens incríveis que se prepararam no mundo do show business, e esta mulher dá um show em muitos homens e na maioria. Dá um baile. É um baile. Baile é o Roberto Leal. Você precisa ver como ele tá bailando. Você precisa ver como ele tá bailando bem, viu, Roberto Leal? Você como, como é que é o negócio? Eu bato pé, bato pé. Aqui, ó. Pá, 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 ó. Pá, pá, pá. Roberto, agora, por que você não colocou essas músicas que o consagraram no Brasil, em Portugal e em outros países, em ritmo de samba? Não, mas você já me falou isso, e esse disco é tudo de samba. Obrigado, Brasil, é um disco de mas samba. Mas não tem os seus hits. Não, tem alguns. Tem alguns, por exemplo, Português Brasileiro, Obrigado Brasil, o Brasil, que se chama, que é Conheço um lugar onde há um sorriso, Cristo Redentor saúda quem vier, de braços abertos no seu paraíso, um lugar de paz e amor para quem vier. E lá tem Flamengo, tem Maracanã, filha de Maria, filha de Ansã. Se faltar dinheiro, lá não falta fé, em mãe menininha e Chico Xavier. Aê, bonito, resumiu, aplauso. Resumiu o Brasil, resumiu. Lilian, vem cá, você vai então, é isso que eu estou vendo ali, você vai perpetuar a presença do Roberto Leal aqui no teu complexo. Todo mundo que entrar no Bar do Nelson vai dar de cara com Roberto Leal, com o maior prazer. Vamos lá? Faltava Vamos lá? Isso. Duas. Peraí. Vem cá, Roberto. Vamos arrumar pra câmera. É. Pronto. Aqui, vem cá, Roberto. Puxa aqui. Roberto, você que vai puxar? Ai, meu Deus do céu. Pera, deixa eu falar uma palavra. E se você tiver, nu aqui? Cobre rapidamente. Ele tá muito bem, viu? Porque ele tá muito bem, tá em ótima forma. Tá em ótima forma, pode estar nu. É. Pode ficar nu, não tem problema. Olha, se há uma surpresa, telespectador, se você pensa que isso estava tudo combinado... Está enganado. Está enganado. Estás enganado, pá. Realmente, que nem diz outro, realmente... É uma surpresa mesmo. Total. É uma irmã querida. Vamos ver o que é que vai sair daqui. E agora posso com ir? Vocês, Roberto Leal, Roberto eternizado. Vai cair. Foto. Uma foto da Lilian com Roberto Leal. Não, mas não é muito. Mas quando foi esse momento?
Esse momento foi lá no Terra da Garoa, na inauguração do Terra da Garoa. Por incrível que pareça, você estava lá. Você estava lá também. Agora, Roberto Leal... Que bonito! E a outra? Que momento é? Não poderia deixar de homenagear um dos jornalistas que eu mais admiro na minha vida. Para mim, o melhor, o maior de todos. Um grande amigo, uma pessoa que eu, cada dia que passa, eu amo mais. Que é você, Amaury Júnior. Ah, bom! Vamos, gente! Aí! Surpresa mesmo. Deixa eu ver. Nós estamos bem. Nós estamos bem, Lili. Roberto Leal, vou estar ao seu lado. Há uma frase que neste momento nós temos que dizer. Deus quer, o homem sonha, a obra nasce. Assim nasceu o Bar do Nelson, para ter amigos eternamente. Porque as coisas podem se fazer, mas se não se fizerem com aquela dimensão de que é para a vida toda, nada tem graça. A gente tem que pelo menos acreditar que vai ser eternamente pontificado. E aqui está esse momento que me deixou muito feliz. E nós estamos embaixo de quem? Nelson. Do Nelson. Ele, Nelson Gonçalves, que é pai da Lilian, todo mundo sabe. Vamos parar um pouquinho, porque está todo mundo querendo que eu te coloque cantando. Roberto Leal, que é um trabalho do seu novo CD. Cadê o novo CD do Roberto Leal? Está aqui, olha. Lindo, lindo. O Roberto Leal em ritmo de lançamento. Bom, tem dois momentos especiais. Você, que já da outra vez, quando fizemos aquele, você acabou arrebentando tudo. Tem dois momentos aqui. Foi a última gravação do Jair Rodrigues. Eu ia te pedir isso. Então vamos, essa homenagem a esse irmão querido que me apresentou o Brasil como ele é. Aliás, ele que te apresentou ao samba, ele dizia. Exatamente. Ele diz assim. Ele diz aí? Ele fala no disco, inclusive ele vai falar exatamente isso. Olha quem eu estou vendo. Fui eu que apresentei ele pro samba. Deixa eu ver. E a gente volta aqui do Bar do Nelson. Nossa Senhora, quem eu estou vendo? Eu que apresentei ele pro samba. Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu fim. Fez do meu coração a sua moradia. Já é demais o meu penar. Quero voltar àquela vida de alegria. Quero de novo cantar. Vamos lá, Roberto! Laia, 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 laia. Grande Roberto Leal! Laia, laia, a portuguesinho danado! Quero de novo cantar. Não! Tão triste madrugada foi aquela que eu perdi meu violão. Não fiz serenata pra ela e nem cantei uma linda canção. Vamos nós! Triste madrugada foi aquela que eu perdi meu violão. Sensacional! Saudades do Jair Rodrigues, que era uma figura onipresente conosco aqui no programa, aqui com a Lília. O Jair Rodrigues tinha e tem uma coisa, eu digo tinha e tem, era a pessoa que vivia intensamente tudo o que fazia. Vivia intensamente. E eu lembro que quando ele entrou para gravar no estúdio, ele levou 3 ternos. E aí o Jairzinho chegou para ele e disse assim: ô pai, fique à vontade, não precisa vir. Não, Roberto Leal é um artista internacional, meu irmão. Eu vou cantar com a roupa que ele escolher. E foi a roupa que ele escolheu, como vocês viram, ele de gravata em estúdio, que normalmente no estúdio você vai muito à vontade, né? Então é essa pessoa que conservou o amor eterno para os seus irmãos. Agora você tem outros duetos nesse. Porque essa música que nós mostramos com o Jair está no CD. Está. Do novo CD. Sim. Que outros duetos você tem no CD? Nós temos Arlindo Cruz, temos Jorge Aragão, nós temos Alcione. E nós temos a Luciana Mello, nós temos o Jairzinho. Todo mundo. Todo mundo, real. Porque foram pessoas que sempre estiveram com a gente. Porque deve ser muito desagradável, eu não queria cometer essa indelicadeza de fazer parte de um grupo de pessoas que não estiveram com você. Estão ali, mas nunca estiveram. Não. Esses são pessoas que sempre estiveram com a gente. E é por isso que é essa verdade que a gente defende, né, Amaury? Lília, você quer ver com a Alcione com ele? Eu quero ver e ficou. Já vi, mas ficou maravilhoso. Já vi outro dia. Já comprei tudo dele. Eu compro tudo de Roberto. Você Roberto é querido demais. E o Jair foi uma das pessoas mais importantes também na minha vida. Conheço o Jair desde o comecinho da história. Jair, vi Jairzinho nascer, vi Luciana nascer, conheço a Claudine. Então,
Para mim, a impressão que eu tenho é que ele ainda está aqui, que ele fez uma viagem, mas que ele está junto conosco. Jair, aquele sorriso, aquele eternamente sorriso. Eternamente Jair. Quero ver agora com Alcione. Vamos ver, vamos com Roberto Leal e Alcione. Isso, ficou demais. Também não sai daqui. Não. Sempre aqui. Tá sempre aqui. Antes de me despedir, deixa Roberto Leal o meu pedido final. Não deixe o samba morrer. De samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba. De samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar. Não deixa não. O morro foi feito de samba. De samba pra gente sambar. Alcione, que bom. Que bom. Você viu aquela hora que ela diz: antes de me despedir, deixo ao Roberto Leal o meu pedido final. Muito legal. Isso é só uma aquelas coisas que você não pode pedir a um colega. Essas coisas têm que vir espontaneamente, como vem. E são coisas que você vai guardar para sempre. Sem dúvida. Porque são coisas especiais, não é? É verdade. Ouvir essa música com o Roberto Leal e Alcione é simplesmente emocionante, justamente por causa do final. O final, ela faz uma homenagem a você, ela muda a letra da música para homenagear. E no final ela diz: um beijo no seu coração. Exato. Agora, Mauri e Lilian, caiu a ficha nesse momento. Estou altamente emocionado. Fico muito feliz, porque a minha vontade foi sempre essa unidade de amor entre Brasil e Portugal. Então, num bar de São Paulo, do nosso querido Nelson. O Nelson, para quem não sabe, era filho de portugueses. Nós tínhamos uma amizade muito grande, que ele falou: através de você eu conheço e sei do meu país. Então, estar hoje aqui, ser recepcionado, ser homenageado por essa irmã querida, esta guerreira fantástica, é realmente uma emoção muito grande. Eu não podia não dividir isso com os telespectadores. Realmente é uma coisa muito, muito importante. Que eu não desconfiava, nem desconfiava, amiga. Último assunto, você conhece a casa do Roberto Leal em Portugal? Não. Eu conheço, maravilhosa. Agora, uma coisa que eu quero saber: tá, todos os brasileiros agora estão comprando casas em Portugal? Tem uma moleza lá para se comprar casas em Portugal? Tem, sabe por quê? Porque é o seguinte: Portugal vive um momento, como toda a velha Europa, vive um momento em que financeiramente e a nível político também, vive-se um momento difícil. Então, claro, estão dando oportunidade para que as pessoas possam ir a Portugal e possam se estabelecer. Saiu numa revista, não me lembro agora, numa revista americana, que é hoje o país de melhor e de maior oportunidade para que as pessoas possam investir o seu dinheiro e possam ter qualidade de vida. Vamos comprar uma casa lá, Lilian. Hoje o governo de Portugal dá um incentivo fiscal para que a gente possa comprar qualquer tipo de coisa. Exato. Comércio, casas, negócios, qualquer coisa. Por exemplo, o governo de Portugal recentemente me ofereceu um grande incentivo fiscal, ficar 10 anos sem pagar nenhum imposto, para que eu montasse uma rede, ou um bar, ou um grande restaurante lá. Infelizmente, eu não aceitei, porque eu estou nesse momento grande de aqui no Brasil, seria muito difícil para eu poder administrar Portugal e Brasil. Imagina, essa mulher para administrar, dá uma mostrada no complexo todo. E é importante. E ela que administra, hein? Toda noite está aqui. É interessantíssimo o incentivo fiscal que Portugal está dando para todo mundo. Viva Portugal, viva Roberto Leal, viva a Lilian Gonçalves e viva a homenagem que ele acaba de receber, permanente, da Lilian. E eu também, muito obrigado. Deixa eu te dar um beijo carinhoso. Eu vou vir aqui toda noite para ver se isso aí não sai daqui, hein? Daqui a gente. Porque de repente tem gente que a gente vai embora, tira. Jamais. Aí ele vem vindo, põe rápido. Não, e tem uma coisa. Ó, Mauri, ela colocou bem na entrada. É muito fácil de alguém pegar aqui. Mas não, eu tenho certeza. Direito. Eu tenho certeza que da forma que ela não colocou. Não é do feitio de Lilian Exatamente. Gonçalves? Não é. Não é. E em breve, se Deus quiser, Roberto Leal será uma estrela também, futura estrela da Calçada da Fama da do Brasil. Da Calçada da Fama, que ela vai inaugurar oficialmente a Calçada da Fama, igual Hollywood, igual o Chinese Theater lá de
de Hollywood. Quem diz o português? Só tu, menina. Só tu. Obrigada. Vou botar o Como Vai Você? Essa música é muito importante porque nesta fase terminal do António Marcos, ele estava comigo e ele olhou uma hora assim, eu tinha um quadro de Jesus e ele disse assim, estou de mal contigo. E eu disse, não. Não fica de mal com ele, porque ele não fica de mal com ninguém. Então, Como Vai Você é realmente uma das músicas de um poeta, do António Marcos, que a gente manobrou ele, colocamos um pedacinho de azeite, um cheirinho de bacalhau, e está aí um pedaço do Brasil em Portugal. Roberto Leal! Vem, que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer seu redor, preciso tanto, tanto me fazer feliz.